Fala malucos, tudo na paz? Bem-vindos ao canal e hoje mais um vídeo de GTA Online, quarta-feira dos inscritos, onde nós fazemos os carros ou estilos que vocês pedem nos comentários. E galera, hoje a gente vai trazer aqui no canal um dos veículos mais pedidos por vocês inscritos. Ele é praticamente aí pedido toda semana, né? Então chegou a hora da gente trazer ele novamente aqui no canal, beleza? Bora lá! É isso aí, Beni! Estamos aqui de novo. E sabe qual carro que a gente vai fazer? É isso aí. O LD Retro, galera. É, pessoal. Eu fiquei esperando aí para trazer ele de volta, né? Ele já veio numa quarta-feira dos inscritos. Eu uso uma política de não repetir o carro aqui no mesmo ano, mas esse aqui eu sei que é um carro que vocês pedem bastante, tá? Da lista aí que eu abri no Carnaval, né? Agora em fevereiro de 2023, seis pessoas diferentes pediram para refazer esse carro, tá? Então trouxemos, né, galera? Tá aqui ele. LD Retro personalizado pelo Beni, veículo baseado no Nissan Skyline R33 e R34, tá? Claro, também tem coisa aqui do R32. Todos os Skylines são mais ou menos parecidos, né? O farol mais quadrado na frente e as duas luzinhas redondas atrás, tá? Esse aqui tem a frente bem parecida aqui com o R33, a lateralzinha aqui do R34 e a traseira lembra mais um pouquinho o R32, tá? Galera, vamos lá. Todo mundo conhece esse carro, dispensa comentários, mas para quem não conhece, né, e quer comprar, esse carro aqui é uma variação do Beni, tá bom? Então se você quiser comprar aqui, você vem no Beni. Vamos ver aqui, ó, showroom. Não, estoque. E você vai comprar o GTR normal. Tá? Que eu já passei aqui, aqui ó, galera, tá? Que inclusive é de graça para a maior parte das pessoas, tá? Então você vai comprar aquele GTR, tá certo? E por uma bagatela de 1 milhão de dólares, você vai transformar no modelo base que tá aqui atrás da gente, tá bom? E daí em diante, galera, aí só o dinheiro manda, né? Porque é pelo menos mais uns 500, 600 mil de customização, beleza? Bora então começar a brincar com essa belezinha aqui. Então, antes da gente começar essa quarta-feira dos inscritos especial, porque eu sei que esse aqui é o carro favorito de muitos, eu gostaria de agradecer aos membros David Wilson Cabral, Vanilla, André Augusto, Cash Lucas R. Lopes, Leonardo Ribeiro, John Lucas, Douglas Ribeiro, Thiago Milani, Augusto Campanolo, Bruno Fonseca. Beleza, galera? Muito obrigado aí por apoiar o time Play High, vocês ajudam bastante a gente a produzir um conteúdo de qualidade aí cada dia melhor. Se você não é membro e quer ajudar o canal, deixa o like, galera, beleza? Vamos lá então. Tô com uma ideia aqui na cabeça, tá? Mas para quem não conhece, vou passar aqui o carro, tá? Estampas brancas, pretas, nessa aqui é do Velozes e Furiosos 1, aqui do Velozes e Furiosos 2, tá? Então tem bastante coisa aqui, dá para fazer os parecidos aí de corrida, né, da Calsonic. Enfim, galera, tá? Minha ideia é não colocar estampas e eu, inclusive, trouxe uma cor especial aqui pra gente. É, a gente já fez o Midnight Purple, então é justo a gente fazer hoje o Millennium Jade, tá? Aquela cor bem legal que tem na Nissan. Eu tô deixando, galera, a foto, né, do Millennium Jade aqui pra vocês, o código da cor. E para quem não sabe fazer cor de comando, o link do vídeo explicando como colocar cor de comando no GTA, tá bom? Então aqui desse pedaço tem muita coisa para vocês verem, tá bom? Galera, o perolado a gente vai acertar depois, tá? Vamos lá então, vamos começar a customização. Igual falei, tem alguma coisa na cabeça, esse carro já tá fulpado mecanicamente, tá? Vamos lá, para-choques. Galera, não é minha ideia, tá? Só ver aqui o. Não, não é minha ideia colocar os para-choques, acho que os traseiros também não, tá? Eu vou fazer uma customização bem clean para esse carro, tá? Se vocês quiserem ver uma customização aí mais carregada, a gente já fez outra vez esse carro aqui no canal, tá? Não vou colocar.
caro. Aqui os paralamas estufados também não vou colocar. Motor, então, bloco do motor, polia, essas coisas aqui. É, vocês fazem da maneira que vocês acharem melhor, tá bom? Escapamento, vamos lá, nós precisamos aí de um belo escapamento de inox. Vamos ver qual queremos colocar aqui nessa belezinha. Meu escapamento do carro na vida real é assim, galera. É de inox e tem essa ponta, dessa maneira. Meu carro também é verde. É, eu vou colocar esse daqui, galera, tá bom? Oval. Tá certo? Acho que eu gostei do oval. Grade do radiador. E se for pintar, não, vou deixar. Igual falei pra vocês, quero ele bem clean, tá? Acessórios do capô. Não. Capô. A gente já usou esse capô aqui em outra customização. Hoje eu vou de capô conduto. Lembra bastante o Nissan R34. Vamos lá, GTA ficou um pouco lento aqui. Interior, acabamento. Não. Cor interna, vamos ver depois. Painel, não, não vou fazer de corrida, galera. Tá, mostradores também não vou colocar. Sei que para muitos aqui nossa, tá bem lento. É, para muitos, né, devem estar falando: "Porra, o cara não tá customizando o carro, galera. A customização aqui bem clean, tá?" Igual eu falei, esse carro aqui, nível de customização é excelente, então você pode fazer da maneira que quiser. Esse daqui eu vou fazer mais de boas, mais de rua. Vou colocar esse daqui, rally básico. Wheels in. Cores das luzes, branco geada, pode ser, né? Vamos ver depois. Santo Antônio, não, não irei colocar Santo Antônio. Bora lá. Luzes, estampas, placa. Ah, que beleza. Suporte para placa. Então aqui nós estamos sem a placa da frente, tá? Iremos manter sem a placa da frente. E a placa de trás eu tenho uma legalzinha aqui, ó. Um JDM pra gente colocar aqui, tá? Acho que eu vou colocar aqui na cor branca. Vou dar uma olhada. Deixa eu colocar essa daqui, será? Ou na preta é melhor? Vou colocar essa daqui, ó. Tá bom? Maravilha. Agora a gente pode fazer placa, né, galera? No jogo. Teto, acessórios de teto. Não. Aqui também acho que não. Vamos lá, saias, como não coloquei para-choque frontal nem o traseiro, provavelmente aqui também não vou colocar as saias. Spoiler, galera, então aqui vamos escolher um spoiler, spoiler alto, né? Skyline combina com spoiler alto. Talvez não tão alto. Aqui, ó, aerofólio RS clássico, tá bom? Suspensão já tá melhor, transmissão já está de corrida, turbo sim. Rodas, tô com uma na cabeça aqui, galera. Já vou até colocar ela. Esportivo. É uma roda japonesa, né? Aqui, ó. Tá certo? Rodinha japonesa. Vamos lá, GTA, me ajuda, que tá devagar hoje. Vamos lá, janelas. Não, não, vou deixar bem... bem clean. E agora, pessoal, espera aí que aqui, deixa eu ver, na grade do radiador, acho que eu esqueci do que é acessórios do para-choque. É, eu não gosto desse símbolo aqui. Eu vou tirar o símbolo, tá bom? E aqui nós temos os intercoolers. Ah, mas como eu não troquei aqui o para-choque, não vai dar pra ver. Pessoal, vamos aqui dar uma olhada na cor, que eu quero acertar agora o perolado, né? Cadê? Eu falei pra vocês. Então, primária, perolado. Eu acho que eu vou nesse marrom branqueado, tá, galera? Vou até pedir pro japonês deixar mais uma vez a foto, que vocês podem ver que ele tem uma pigmentação amarela, né? Só que o amarelo fica muito. Então eu vim aqui pro marrom, só que eu não queria também colocar o marrom normal, né? Se é até marrom musgo, tá? Dá uma combinada aqui com verde, só que eu queria um marrom mais claro que tem. Eu acho que o marrom mais claro que tem é esse marrom branqueado, tá? Então eu vou colocar ele. Vamos lá, GTA? Bora me ajudar? Transação pendente aqui. E agora vamos para a cor interna. Tá no grafite, acho que a gente até pode dar uma clareadinha. Eu não queria sair aqui muito do cinza, né? Acho que assim, galera. Aço laminado.
tá bom? Não fica tão escuro, né? A ideia desse carro é ficar bem clean, assim, bem, igual eu falei, meio que pegada original. Tá certo, galera? Então esse aqui é o nosso Skyline, bora ver como é que ficou lá fora. É isso aí, galera. Assim ficou o nosso L de retrô personalizado, nosso Skyline na cor Millennium Jade. Espero que vocês tenham gostado. Pessoal, quero por favor que vocês deixem o like aí, principalmente quem pediu esse carro durante muito tempo, tá? Lembrando que ele já apareceu aqui no canal. Tá bom? Então quem pediu aí, galera, por favor, se tiver como aí deixar o like e também deixar aquele comentário, fortalece bastante aqui a Play High. Galera, esse carro aqui eu acho que ele dispensa apresentações, né? Ele é um carro muito famoso no GTA, é um carro que não veio com o jogo, mas veio com uma segunda atualização do Bene, né? Na segunda leva de atualizações. E eu sei que para muitos mesmo, esse daqui é o carro favorito, tá? Claro, isso aí é pra gente levar em conta aí como muitas pessoas que falam: ah, não, esse aqui é o melhor carro porque é o que anda mais. Esse daqui é o melhor carro porque ele tem tal coisa. Galera, o melhor carro é aquele que você acha o mais legal pra ter, entendeu? Aí, claro, né, tem os carros mais rápidos, tem os carros que são bons pra fazer corrida, tem os carros bons que são pra fazer arrancada, né? Mas esse negócio de gosto, galera, é algo muito pessoal. E por isso que eu respeito bastante, que eu sei que tem muita gente que adora o Skyline, tá? Eu gosto bastante, mas não é meu carro favorito. Mas eu sei que para muitas pessoas, esse aqui é o carro mais top do GTA. Bom, galera, vou falar aqui uma resumida, né? Porque todo mundo já conhece esse carro. Sonzinho, aquela turbina roletada gostosa de ouvir. Bem legal. Aquele pipoquinho no escape, ele tem aquele famoso pipoco duplo, né? A gente até comentou no outro vídeo que a gente fez aqui no canal. Só quem tem um desse, né? Quem dirige um desse sabe o que eu tô falando, né? Você tira o pé do acelerador, em vez de ele dar aquele só o peck, né? Ele faz pepec, né? Então é muito legal, muito bacana. Não me lembro de nenhum outro carro que faça isso, né? Cara, nível de customização é sensacional, né? Dá pra fazer muita coisa. É claro que vindo de um Skyline a gente quer sempre mais, né? Então a gente gostaria que tivesse mais customização, a gente gostaria que andasse mais, essa que é a verdade. Mas o carro não é ruim, né? O carro não faz feio, dentro da proposta dele é excelente, tá? Valor, galera, é engraçado porque quando a gente fala de carro de mais de 1 milhão, muita gente fala é caro. Mas esse aqui, como é o carro favorito de muita gente, o pessoal esquece do valor, né? Então a gente tem que comprar o L de normal, que para muitas pessoas é de graça. Aí a gente gasta 1 milhão no Bene só para transformar ele em Skyline. E daí, galera, é mais uns 500, 600 mil só de peça. Então assim, é um carro caríssimo. Mas como, né, é o carro favorito aí de uma boa parcela da galera que joga GTA, o pessoal acaba não achando caro, né? Pessoal, aquela dúvida se você deve ou não ter esse carro na garagem, é claro que sim, né? Eu não preciso nem explicar os motivos. É um carro japonês extremamente icônico. Para muitas pessoas, o carro mais legal que existe. Esteve em vários Velozes e Furiosos. Aqui no jogo é um belo de um carro, né? Igual falei, poderia andar mais, mas dane-se. Quem se importa com isso? O carro é animal, tá certo? E é isso, pessoal. Então assim, não tem muito o que falar, porque aposto que vocês que estão assistindo o vídeo sabem mais do que eu sobre esse carro. Beleza, galera? O vídeo de hoje fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Olha que beleza, hein? Espero que vocês tenham gostado. Quarta-feira dos inscritos, onde nós fazemos os carros ou estilos que vocês pedem nos comentários. E aqui, o icônico Skyline, que vocês me pedem praticamente toda semana. Então tá aqui ele, galera. Beleza? Não esqueça de deixar o like, deixe o comentário aqui também, que fortalece bastante o canal. E até o próximo vídeo.